maior desafio está sendo o meu psicológico, né? A emoção tá falando mais alto do que a consciência de que eu preciso controlar a ansiedade, preciso controlar a insegurança, tem uma parte de insegurança ainda assim. Essa jaqueta eu quero pra mim, cara. Também, cara. Você também quer? Sim, senhor. A bota também é muito boa, hein? Eu tô super curiosa pra ver o que ele vai mandar agora. Oi, meu nome é Vini Fist. Ah, você não, hein? Tenho 26 anos. Eu já trabalhei com cana-de-açúcar, com rapadura. E estou pela primeira vez aqui em São Paulo, graças ao programa. Canta comigo. Cantaremos, Nossa! é isso aí. There is a house in Chinatown. Arrepiou. They call the rising sun, and it's been the ruin of many a poor girl and me. Oh Eu vou God, chorar já já. Meu pai tocava ela pra mim no violão. if I listen to my mama, Lord, I be home today. But I was young and foolish, and samurai led me astray. Go tell my baby sister never to what I have done. Oh, just shut in a house in Charmington. They call the rising sun. My mother, she's a tailor. Vamos, gente, vamos nesse. She sold my new blue jeans. There is a house in Charmington, down in the New Orleans. Os 6 jurados levantaram! Vini, vai direto pra final! Parabéns, rapaz! Quero dar um abraço aqui. Ei, caramba! Nossa! Maravilhoso, hein? Mas também você conquistou aí todo mundo! Muito obrigado. O nervosismo, infelizmente, acaba me atrapalhando um pouco. Mas pode ter certeza que do fundo do meu coração, a satisfação, o prazer e a emoção de cantar para todos vocês, para o Brasil inteiro, é maravilhoso. Muito obrigado. Muito obrigado. Essa voz única que ele tem, a gente soube que ele sofria bullying quando criança, justamente por ter a voz grave. Não é verdade? Na época da puberdade mesmo, sabe quando você vai trocando de voz? Foi uma espécie de uma crise de garganta que eu dormi e ficou pro resto da vida. Vini, mais uma vez, parabéns. Todo mundo aplaudindo você de pé aqui no nosso estúdio. Nala! Olha, a Nala é nossa jurada. Me conta, você também levantou empolgada? É um dos timbres mais incríveis que eu já ouvi, assim, pessoalmente. Tem uma coisa que a minha mãe sempre falou pra mim, que pode parecer bobo, mas eu também já sofri bullying na escola, com racismo e tudo mais.
E ela sempre contava a história do patinho feio pra mim. E ela sempre dizia que no fundo, eu era um cisne, então você era um cisne. Bonito, falou bonito. Neila Abrão. Neila, ele deu o recado. Ele deu muita conta do recado, com certeza. Esse clássico, essa voz maravilhosa. Parabéns. E olha, obrigado. essa crise aí de garganta veio pra ficar. Robson, você raramente levanta aqui para um candidato. Eu busco originalidade. E originalidade ele mostrou com o timbre dele, com a presença dele, não foi com firulas. Uma voz única, um estilo único. E não tinha como não levantar. Não tinha como não levantar. Aí. Parabéns. Você é nosso finalista, Vini. Você vai cantar junto com a Nárida, que ela também teve 100 aprovações. E você vai estar aqui junto conosco. Então, parabéns. Vai lá, vai Obrigado. direto.